Oi, meu povo, bom dia, tudo bem com vocês, gente? No vídeo de hoje vocês vão acompanhar aqui a minha labuta aqui do dia. Eu espero que vocês gostem, que o vídeo anime e motive vocês sempre, tá, meu povo, aí na sua casinha, que eu já falei. Dono de casa precisa de motivação, né, que nem todo dia a gente tá motivado, né, minha gente? Mas bora lá, gente, que eu tenho muita coisa pra fazer e vou mostrar pra vocês tudo aqui que eu quero fazer hoje, tá? Bora lá, então. Ó, minha gente, a cozinha já tá ok por aqui. Tirei um bifezinho ali pra descongelar. Coloquei as docinhas do café da manhã aqui. Isso aí eu tô dando um aqua spray aqui pra lavar só à noite, né? Ó, o barulhão da máquina. Tem pouca louça, né? Aí o barulho faz muito barulho da água. Aí algumas loucinhas eu já lavei na mão, que não tava suja. E feijãozinho no fogo, né, minha gente? Coloquei aqui na pressão um feijãozinho pra cozinhar. Eu tinha colocado ele de molho ontem à noite, aí passou a noite de molho, né? Aí coloquei uma beterraba também, pra quem acompanha aqui sabe que eu sempre coloco uma beterrabinha pra cozinhar no feijão. Aqui tá ok, que eu tinha limpado de noite, né? Então só passei só um paninho aqui pra tirar alguma migalhinha, mas a cozinha tá ok. Minha gente, mas pra cá não tá ok não, viu? Olha aqui. Começa por aqui, né? Tem até coisa minha jogada. Então eu preciso organizar, colocar as coisas em ordem aqui, sabe? Catar essas coiseiras aqui. E sabe o que eu vou fazer agora também, gente? E colocar essas almofadinhas dentro da máquina pra lavar. Porque essas aqui, a capa é dela mesmo. Ela já vem assim, né? Ó, elas já são assim mesmo. Só que eu acho tão bonita que eu uso assim, né? Mas eu vou colocar elas pra lavar. Essa aqui é a roupinha que eu vou levar pro quarto da Isa, que tá dobrado. Tirar essa baguncinha, né, minha gente? E vou também, meu povo, acho que enquanto eu organizo, vou ver se eu coloco o robô pra limpar pelo menos essa parte aqui, sabe? Essa parte mais do lado de cá, que aí enquanto eu vou organizando, pra depois passar um pano, que eu vou passar pano mesmo hoje, porque tá precisando, minha gente. Vocês vão me acompanhando por aqui. Acho que ali na garagem também, vou até passar uma vassourinha. Gente, tem calçado aqui pra tudo que é lado. Vamos recolher esses trem tudo. Vamos arrumar nossa caminha. Gente, vocês viram no vídeo anterior, né? Que eu falei desse recebido que eu recebi. Maravilhoso. Ó, que foi esse lençol com elástico de malha, sabe? Gente, olha que top. Olha que top. Vocês viram lá, né? Que eu mostrei bem detalhadinho. Olha esse elástico aqui, gente. A grossura dele. Nossa senhora, fica muito certinho na cama. Muito certinho. Esse aqui é a fronha dela, né? Falei que ia mostrar de dia. Olha que lindo, gente. Ai, é muito gostoso, muito macio e lindo, né? Eu acho lindo. Eu mostrei pra vocês que eu acho tão lindo esse detalhe aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. Nossa, amei, amei demais, demais mesmo. Já quero mais, viu? Aí, vou até deixar o vídeo anterior aí. Vocês voltam aí um vídeo que vocês vão ver. Eu mostrando logo que eu recebi, né? Eu abrindo, mostrei bem detalhadinho. Vou deixar esse vídeo aqui na descrição. Mas eu gostei demais, viu, gente? Ele é um marfim, essa cor aqui. Por isso que ele não é... Esse aqui é branco, né? Ele é um marfim. Assim, tipo um bege, né? Mas eu gostei demais. Muito macio, macio. Toque assim. Nossa, não tem nem o que falar, minha gente. Aí eu vou deixar também... Vou estar sempre deixando o Instagram dela, dessa fábrica. Que isso aqui é uma fábrica, viu, minha gente? Ó, o tanto que é grande esse trem aqui que entra pra dentro do travesseiro, sabe, ó? Então, não sai de jeito nenhum o travesseiro. E, olha, é lindo demais, gente. Aí, como eu disse, eu vou deixar o Instagram dela aqui. O Instagram tá começando agora. Mas, se caso você quiser entrar em contato lá, se você quiser pedir um, ela manda pra todo o Brasil. E também tem várias cores, viu, minha gente? Isso aqui é qualidade mesmo. Qualidade, não dá bolinha de jeito nenhum. E é aquela, ela até fala que é um tecido que ele é tratado, sabe? Assim, na sua fabricação, né? Ele tem um tratamento especial que tira todas as impurezas, por isso que ele não dá bolinha. Então, sempre fica com cara daquele lençol novo, sabe? Porque quando dá bolinha, fica com cara de lençol velho, né? Vocês já viram alguns assim? Eu já vi um monte. Então, é maravilhoso. Vai lá, vai continuar assim, lindo e maravilhoso, né, minha gente? Aí, eu vou deixar o Instagram dela aí, vou deixar o contato dela aqui também do WhatsApp. Eu acho que é o WhatsApp. Quem quiser entrar em contato lá, pedir um pra testar, que eu tenho certeza que só você testando
Você vai querer comprar mais, porque é muito gostoso o toque, gente. Muito macio. Ai, como é bom dormir. Foi uma noite muito boa dormir com ele, viu? A Isabela ficou doidinha. Depois vou ver se eu peço um pra ela colocar na cama dela. Mas é isso. Vamos arrumar a cama também. Aí vocês vão lá, tá, minha gente? O Instagram dela é @lilalita, que é o nome da fábrica dela. Ela mesmo que fabrica. Ela tem uma fábrica, né, claro. Mas vocês vão lá conhecer, viu, minha gente? Mas aí vamos arrumar essa cama e vamos dar um jeito na casa, viu, meu povo? Bora lá. Coloquei já as almofadinhas aqui pra lavar. Coloquei só três. Vou colocar de três em três, porque senão fica muito pesado, né? Aí eu coloco no rápido mesmo, que é só uma lavadinha básica, né? Aí as outras eu deixei aqui, que já eu coloco. Que já tem os calçados que tem que lavar. Que tem um edredom lá do quarto da Isa também. Tem tapete aqui pra lavar. Mas eu vou deixar lavar essas almofadas. Depois eu vou colocar até os tapetes pra lavar também. E vamos continuar, né, meu povo? Aí o robôzinho tá passando, né? Vou pegar essa pantufa, tô recolhendo as coisas. Só aí agora eu vou tirar o pozinho das coisas também. Enquanto o robô vai limpando, né? Que depois eu só passo o paninho na casa. Até trouxe pra cá já um paninho, aquela misturinha de água e lustramóveis, né, meu povo? Pra ficar mais fácil pra passar. Mas bora lá, acho que agora eu já posso tirar o pozinho daqui também já. Que tá passando lá naquele quarto, ó. Tirando o pozinho, que a gente vai pro nosso quarto e depois eu só passo o pano. Queria também, gente, tirar muito essa cortina pra lavar. Vou ver se eu consigo tirar. Eu acho que vou fazer isso. Depois que terminar aquelas almofadas que eu coloquei no rápido, vou colocar ela pra lavar. E eu lavo e depois já coloco aqui de volta também, pra secar aqui mesmo, ela tá encardida. Hear me out, hear me out.
up wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Ó, minha gente, aqui no meu quarto também já fiz a caminha, né? Tirei o pozinho da minha, entre aspas, mesinha de cabeceiras. Coloquei elas em cima aqui, gente, que é pra poder o robô limpar bem limpinho, né? Que eu quero passar um paninho. Aí tirei o ventilador também, coloquei bem ali dentro do banheiro, que ele não passa, não vai passar, né? Porque senão toda vez ele engarrancha aqui. Aí ali também tirei, a caminha já tá arrumadinha, limpinha, cheirosinha, que eu troquei ontem, né? No caso, no vídeo passado. E aí, gente, enquanto o robô ainda tá passando por ali, ele passou no quarto ali de visitas, tá passando por aqui ainda, aqui também ele já passou, ó. Aqui tá, é uma baguncinha arrumada, gente, é roupa pra passar, é roupa pra levar pra costureira, tem um tapete da Isa aqui, que no próximo vídeo eu quero dar uma caprichada no quarto dela. Mas aí, enquanto isso, já... Isabela tá no banheiro, vou dar uma limpadinha no banheiro bem rápida, sabe, gente? Só pra manter mesmo, mas espera ela sair lá do banheiro. Que aí enquanto ele termina de passar na casa toda, depois a gente volta e passa só um paninho. Banheiro aqui limpinho, foi bem rapidinho, vocês viram? Peguei só um baldinho com sabão em pó mesmo, e só com isso limpei tudo aqui. Foi bem rápido, acho que não gastei nem 5 minutos, 10 minutos. Coloquei um tapete limpinho, troquei o lixinho, né? Coloquei duas sacolinhas logo no lixinho, limpei o box bem rapidinho. Limpei mais por causa desse box, gente, que fica muito sujo. Falei pra vocês que a Isabela usa o creme, aí ela vai fazendo, massageando o cabelo e vai creme pra tudo que é lado. Isso, nem esfreguei, vocês viram, né? Porque eu esqueci de trazer a vassoura. Falei, ah, não vou atrás da vassoura, não. Aí só puxei mesmo, que esse chão aqui nem encarde. Limpei a pia aqui. Podia ter secado essa pia, né, minha gente? Mas tá bom. Era só mesmo pra... Por causa desse box, né? Aí eu limpei aqui rapidinho.
Agora tá cheirosinho. Banheiro. Nem passei o coala, porque tá naquele. Eu peguei aquele sabão em pó do Puro Cuidado, Homo Puro Cuidado. Então ele tem um cheirinho maravilhoso. Eu deixei o próprio cheirinho. Ainda tá secando. Agora o robô tá lá no último cômodo, que é meu quarto. Na última limpeza. Aí eu já vou passando um paninho. Ali que. Esse aqui já é o último cômodo já. Tá passando lá debaixo da cama. Aí eu já vou passando um paninho aqui na casa. Pra gente concluir a limpezinha. Aí, minha gente, já peguei a água aqui. Coloquei bem pouquinha água, porque eu vou trocando, né? Conforme os cômodos vai sujando a água, eu vou trocando. Coloquei só um pouquinho de detergente, pouquinho nada, né? Deu uma espumona. E trouxe esse coala aqui, maravilhoso. Oh, que coala, menina! Uau! Que eu vou colocando no pano, sabe? Eu ponho um pano aqui no rodo e pingo aqui um pouquinho e passo. Não vou colocar na água, não, porque ele é meio oleoso, né? Eu vou colocar no próprio pano mesmo, viu? Esse maravilhosinho aqui. Bora lá cuidar. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just get buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, temos uma casinha agora limpinha por completo. Ó, a cozinha tá limpinha. O feijão terminou lá faz hora. Aí eu já limpei aqui, tirei o pozinho das coisas, tudo, tudo limpinho. Passei o paninho aqui no chão. Nossa, tava precisando passar esse paninho, sabe? Porque o robô, só o robô que tava passando. E às vezes vai ficando aquelas manchas assim, sabe? De quando a gente vem lá de fora, pisa ali na garagem, traz aquele pó no pé. Tava precisando. Aí o quartinho também, já baixei, coloquei tudo no lugar. Tudo limpinho. Ah, eu até joguei uma aguinha nesse banheiro também. Bem rapidinho, troquei o tapetinho também. Só por aqui mesmo, sabe? Aqui no vaso, puxei e joguei ali no box. Porque o Blindex tá limpinho ainda. Aí tá limpinho aqui também. Tudo cheirosinho, minha gente. Como é bom, né, meu povo? Aí o sofá só dei uma sacudida nele, ainda tá lavando lá, a primeira almofada ainda. Aqui também, tudo limpinho, o robô já voltou ali. Aqui tudo limpinho, gente, passei também aqui. Aí aqui o banheirinho, vocês viram que eu limpei também, né? Graças a Deus, minha gente. To do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, cause you're not.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. Talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I. No outro dia por aqui, antes nem voltei mais, eu ia até encerrar o vídeo ontem, mas eu resolvi gravar mais um pouquinho hoje, a rotininha agora da manhã. Aí vocês viram que eu tirei lá a cortina, né? Acabei de colocar a cortina ali pra lavar. Aproveitei que tinha colocado aquele edredom que tava aqui, mas ele é um edredom de, acho que é casal, mas ele não é muito pesado não. Eu joguei aquela cortina lá dentro dele, coloquei pra lavar aqui num rápido mesmo. E olha aqui, minha gente, moei minhas plantinhas, né? E pendurei aquela jiboia. Olha o tamanho dessa jiboia. Agora aqui ela ficou linda assim, ó. Ai, que linda, gente. Acho que ela vai gostar daqui. Só que ela tá bem pesada, viu? Vamos ver se essa aquela cordinha que eu coloquei ali aguenta. Cordinha aguenta, né? Só o homem amarrado que não sei, acho que aguenta. Olha que linda, gente. Olha que linda que ela tá. Meu Deus do céu, olha. Linda. Gente, isso aqui foi uma mudinha que eu coloquei. Vocês acreditam que foi eu que plantei ela? E olha o tamanho que ela tá. Ela tá mais linda que todas as outras minhas. E eu tô cheia de mudinha ali pra fazer. Tem que fazer mais. Eu quero fazer uma parede verde assim, sabe? Que eles têm que se pôr na parede e elas ficam penduradas. A maioria de jiboia, porque essa aqui é uma planta muito fácil de cuidar. Vou colocar jiboia, samambaia e quero uma roxa também. Uma roxa que ela é pendente, sabe? Acho, sou apaixonada nessas plantas assim, pendente. Aí aquela que ficava na cozinha, que eu mostrei pra vocês, que quando eu viajei o maridão quase matou a plantinha, aí eu tirei todos os secos dela, né? Ela tá aqui recuperando, ó. Tá ficando bonita. Eu coloquei no lugar dessa outra aqui, ó. Que ela tava ali em cima da mesa, né? Aí eu coloquei ela pra cá. Mas aí eu também quero colocar uma outra cordinha aqui pra pendurar ela bem aqui também, ó. Aí aquela outra, acho que eu vou pendurar lá, essa peperome ali, ó. Pra ver se ela dá uma ajeitada, porque aquela peperome parece que nunca fica boa, bonita. Mas eu vou arrumar umas cordinhas pra pendurar essas plantinhas aqui. Ai, gente, vou tirar esse lixo aqui agora, por lá fora. Deixa o portão lá meio aberto. E vou dar uma cuidada bem aqui, minha gente. Vou lavar esse tapete aqui agora. Mas acho que até antes de recolher essas coisas aqui, sabe? As almofadas que eu coloquei pra lavar ontem. Já tá tudo sequinha, já pode colocar lá. Acho que vou até colocar uma outra capinha nelas. E tá um cheiro. Que delícia o cheirinho. Recolher essas roupas aqui também que já estão secas. E eu queria ver se eu limpasse. Não, esses calçados bem aqui, gente. Vou deixar pra no próximo vídeo. Que eu vou limpar aqui a lavanderia, né? Aí eu dou um jeito, eu vou colocar os tapetes pra lavar. E lavar e limpar aqueles tênis lá. E dar uma limpada aqui também, que já tá precisando jogar uma água por aqui também, ó. Mas vai ser no próximo vídeo. Agora a gente vai recolher essas coisas. Eu vou lavar aquele tapete ali. E esperar a cortina terminar, colocar esse lixo lá fora. Bora lá, minha gente. Arrochar na nossa rotina de hoje. Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming. Sound machine always speaking. Left emotional scars. Now I'm 21. A soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from.
I'm doing things that I shouldn't do. I'm 21. I'm still a 50s. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't do. I'm doing things that I shouldn't do. Tapete limpinho. Nossa, me enrolei pra lavar esse tapete. Ah, é tão chato o tapete que não vai na máquina, né? Ah, é muito chato. Não, gente, eu tô apaixonada. Essa lindeza aqui. Muito apaixonada. Doida, tô é doida pra arrumar, pensando que onde é que eu ia arrumar mais cordinha dessa aqui pra me colocar já as outras. Aí, troquei o lixinho também, coloquei lá fora. Nem lavei, porque não tava sujo, né? Não tava com aquele cheirinho ruim. Só coloquei o saquinho. E aí coloquei o tapete ali, que eu só, acho que só amanhã ou mais tarde. Não, mais tarde, depois do almoço eu vou colocar esse pra limpar, pra lavar. Aí eu já começo outro vídeo aqui, eu acho que hoje eu começo outro vídeo. Se não, vai ser amanhã, que aí eu vou lavar os calçados e vou dar uma ajeitada, lavar aqui essa lavanderia aqui, né? Mas agora eu vou colocar essas almofadas lá no lugar e recolher essas roupas aqui. Minha gente, ó, já tem uma salinha aqui limpinha, com as almofadas limpinhas, cortina limpinha. Já tirei, do jeito que eu tirei da máquina, já coloquei aqui, ela meio úmida. Aqui com ventinho, logo ela seca e não fica assim marrotada, né? Não, gente, eu acho que ela tá é seca, vocês acreditam? Misericórdia. É fininha, né? Logo em seca, só um voalzinho mesmo. Gente, aí eu coloquei essas almofadinhas assim, ó. Não tem nada a ver uma com a outra, né? Aquela lá preta, essa aqui. Só essas aqui que tem a ver, né? Gente, eu tô sem capa de almofada, vocês acreditam? Acredita, né?
E eu coloquei essas aqui mesmo, eu deixei as pretinhas pro lado de lá e essas outras pro lado de cá. E tá ótimo, ótimo mesmo. O importa é que tá limpinho, né, minha gente? Meu povinho, vocês veem assim até que eu tenho muito pouco decoração, né? Mas é porque a gente sempre tava com plano de construir lá, terminar de construir, né? Mesmo na outra casa minha lá, porque me acompanha desde a outra casa minha. Eu tinha muito pouca decoração, né? Mas eu nunca quis investir nisso, porque a nossa prioridade era terminar a construção. Aí, pra mim, eu acho melhor chegar lá e saber o que que eu quero, né? Que até lá, talvez até os gostos mudam, né? Falei, não, vou esperar chegar lá, vou comprando o básico, assim, almofadinha, essas coisas que não é tão cara, né? Então, eu nunca investi tanto em decoração, em tapete, mas com certeza, quando chegar lá na casa nova, eu vou querer. Eu quero um tapete logo, quando chegar lá, que a gente já terminar a parte de cima, né, que vai ser bem provável que a gente vai terminar a parte de baixo primeiro, se mudar, porque a gente não tem tanto tempo, né, nossa obra ficou muito atrasada, já era pra gente estar lá dentro da obra já, ou dentro da casa, né, toda terminada, só que o pedreiro atrasou muito, pra quem acompanha o diário de obra sabe que atrasou demais, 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 já era pra gente estar lá com a casa terminada, toda terminada, mas tá bom, é tudo conforme a vontade de Deus, né, minha gente. E aí, eu quero muito um tapete, até o tapete, eu falei, não, eu quase que pensei em comprar esse ano ainda um tapete, mas eu falei, não, vou esperar porque deixa chegar lá primeiro que a gente vai ver, né, quais um ano que ia ter, talvez eu não ia gostar mais do tapete que eu tinha comprado, então pra pensar bem, fazer uma boa escolha, né, minha gente. Aí, igual essas capas de almofada também, tô precisando demais comprar umas capinhas de almofada, que essas aqui eu nem gosto mais assim tanto, eu não gosto muito de estampado, né, e se for as estampas que seja mais delicada. Então, eu vou usando as que eu tenho aqui mesmo. Quando chegar na casa nova, eu quero fazer umas comprinhas de decoração, né? Mas também tudo muito devagar, viu, minha gente? Porque quando a gente mudar, também vai ter muita coisa ainda pra terminar, né? Aí essas coisinhas vai comprando aos poucos. Porque aqui é vida real, é realidade, viu? É de todo trabalhador que vai comprando as coisas aos poucos. Mas é isso, minha gente. E eu vou encerrar esse vídeo por aqui, viu? Que agora eu acho que ele já tá ficando é grande. Mas eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar nesse vidinho, que ele tenha te motivado, te animado aí na sua rotina da sua casa, tá, minha gente? Deixa meu like, que é muito importante aí pra divulgação do canal. É assim que o YouTube sabe que vocês estão gostando e vão indicar pra mais pessoas. Então é muito importante vocês deixarem o like de vocês e se inscreve também se você tiver gostado desse vídeo e ainda não é inscrito. Tá bom? Então é isso, um beijo, que todos com Deus. Até o próximo vídeo.